funcionou a parada? Vocês foram no site, se inscreveram e colocaram os gostos de vocês, né? Ah, eu gosto disso, eu gosto disso. Legal. Aí o Literal Plaza falou, vamos usar esse perfil da galera, porque facilita bastante, ó. O cara que tá lá... Então assim, só pra quem não entendeu a parada, tem um monte de gente que tá solteira aí, assim, vocês já se pegaram pelo jeito, né? Porque já estão numa alegria, já estão de braços cruzados, bebendo Coca-Cola de bracinho, um pouquinho assim, ó.